Fala galera, aqui quem fala é Zangits. E aí galera, como é que vocês estão? Espero que bem, tá? E pra deixar seu dia ainda melhor, se liga nessa. Nessa lista de hoje, estarei trazendo Cory Punk, um MMORPG com cara de MOBA, libera novo vídeo de gameplay, War of Brazier, um MMORPG da Nexon, libera campanha de pré-registro, League of Legends, libera mais um derivado da marca e confirma vazamento que teve de Mage Seeker, Crimson Desert. Finalmente ganha uma previsão de lançamento. Espero que vocês gostem. Então, ficou curioso para ver quais são essas novidades? Vem comigo, se acomoda aí que o vídeo está apenas começando. Depois de cerca de 2 meses, os devs da Cory Punk, aguardado MMORPG isométrico com cara de MOBA, finalmente resolveram dar mais uma das amostras grátis. Prometido no final do ano passado, o novo vídeo de gameplay, com mais de 1 hora de duração, e mostra uma variedade de mecânicas que os jogadores poderão experimentar quando o jogo for lançado. O vídeo começa mostrando a seleção de personagens, contudo, não é mostrado a criação do mesmo, partindo para o gameplay propriamente dito. Ao longo do vídeo, podemos conferir diversas mecânicas de jogo, incluindo interações com NPCs, exploração de diferentes ambientes e coleta de recursos e materiais, batalhas contra monstros variados, artesanato e muito mais. Pelo vídeo, Cory Punk, no atual estado de desenvolvimento, já parece visualmente cativante e a atenção aos detalhes fica evidente nos gráficos e efeitos sonoros do jogo. A jogabilidade em si, como já não é novidade para ninguém, é muito parecida com os jogos do gênero MOBA. Um ponto que chama atenção é que não deve agradar muitos jogadores é a falta de dinamismo nos combates, mas acredito que isso possa mudar à medida que o personagem vá progredindo e novos itens são equipados, assim como nos MOBAs. Apesar da empolgação em torno do lançamento de Cory Punk, teste beta fechado do jogo, originalmente planejado para 2020, foi adiado várias vezes, mas isso, claro, não é sem motivos. Além da pandemia de Covid-19, que devastou países em todo o mundo nos últimos anos, a invasão da Rússia na Ucrânia também dificultou ainda mais o desenvolvimento do jogo, já que o escritório principal do estúdio estava localizado em Kiev. No momento, não há data de lançamento oficial. O vídeo de gameplay divulgado certamente aguçou o apetite dos entusiastas do MMORPG, que estão ansiosos pela chance de explorar o mundo do game. Como todos os fãs da Nexon bem sabem, a desenvolvedora está preparando alguns lançamentos interessantes há algum tempo. Nesse sentido, gostaria de chamar a sua atenção para uma movimentação importante relacionada com o MMORPG War of Brazier. Afinal, nessa semana, a desenvolvedora deu início a uma campanha de pré-registro lá na Coreia do Sul, dando a entender que o lançamento deverá acontecer muito em breve. Liberando 2 belos trailers, o pessoal da Nexon tratou de apresentar alguns detalhes novos sobre o promissor War of Brazier e deu ênfase ao início da campanha de pré-registro. Infelizmente, ainda não tivemos menções a uma data de estreia em território coreano e tampouco uma versão global, mas assim tudo indica que logo deveremos ter novidades nesse sentido. Vale lembrar que o game vai ser liberado para PC e dispositivos móveis e deverá focar na promoção de conflitos PVP, com direito a uma boa quantidade de batalhas de larga escala. De qualquer forma, cabe destacar que o segundo vídeo liberado pela Nexon apresentou mais alguns detalhes sobre o game e a informação mais importante foi aquela relacionada com a narrativa, isto é, de acordo com os devs, apesar de o game ser mais voltado para o lado PVP, os players ainda vão ter a oportunidade de aproveitar uma experiência bastante imersiva e uma história digna de nota. Em outras palavras, tudo indica que War of Brazier vai promover conflitos eletrizantes, mas também será uma aventura daquelas que prende a atenção dos players, com uma boa trama. Portanto, acho que vai valer a pena a gente ficar de olho nas notícias relacionadas com esse título tão promissor, a partir de agora. Todos os
fãs de League of Legends bem sabem, é por meio da iniciativa Riot Forge que a Riot Games une forças com diversos desenvolvedores com vista a criar jogos baseados no universo MOBA. E sim, nessa semana, a desenvolvedora resolveu dar destaques para algumas boas novidades. Para começar, tivemos a apresentação do promissor Midseeker, a League of Legends Store. Além disso, tivemos a revelação das janelas de lançamento de outros dois games. O Realize liberado pela Riot tratou de apresentar o promissor Midseeker, a League of Legends Store. Logo de cara, o game vai ser desenvolvido pela Digital Sun, responsável pelo Watch Moonlighter, e colocará os players no comando do personagem Sylas. Conforme foi explicado, esse será um action RPG 2D, com construções em pixel art e uma boa série de mecânicas criativas. E só para constar, não tivemos menções a uma data de estreia, mas o game deverá ser lançado ainda em 2023, em versões para PC e consoles. Agora, no que diz respeito aos outros games, a Riot confirmou que Convergence, a League of Legends Store, jogo de plataforma 2D, vai ser liberado no verão de 2023, inverno no hemisfério sul. E Song of Nunu, a League of Legends Store, jogo de aventura, vai chegar no outono de 2023, primavera no hemisfério sul. Para impulsionar o anúncio, a desenvolvedora ainda liberou um belo trailer e apresentou algumas cenas relacionadas com o game que estão a caminho. E é isso. A iniciativa Riot Forge segue expandindo o universo de League of Legends, e tudo indica que as novas aventuras vão prender a atenção de diversos tipos de players, então vale a pena ficar de olho nas notícias relacionadas com esses lançamentos. We've taken some hits, but we're not done yet. Prove yourself and rise! Pull them under! There is only one queen. My queen! Pearlybiz divulgou recentemente seu relatório financeiro referente ao quarto trimestre de 2022 e realizou uma sessão de perguntas e respostas com os investidores. A empresa revelou que o foco principal está no desenvolvimento do seu vindouro RPG de ação, Crimson Desert. Apesar de ser essencialmente um game que promoverá aventura single play, o título deve contar com diversas mecânicas multiplayer integradas, mas não chega a ser um MMO. Anteriormente, até mesmo os devs do game reconheceram que estava com dificuldades para classificar o jogo. Inicialmente, Crimson Desert foi prometido para 2021, mas acabou tendo seu lançamento adiado para 2022. Em agosto de 2022, a Pearlybiz anunciou que o lançamento do game foi adiado mais uma vez, mas dessa vez por tempo indeterminado. Contudo, o relatório financeiro para o quarto trimestre de 2022 informa que o título tem lançamento previsto para a segunda metade de 2023. Com o início de campanha de marketing começando no verão, no hemisfério norte, enquanto os desenvolvedores da Pearlybiz estão concentrando seus esforços no Crimson Desert. O desenvolvimento do jogo de aventura e ação, Dokev, que também tinha sido adiado, está progredindo bem. Crimson Desert é o próximo jogo de ação e aventura em mundo aberto que promete oferecer uma experiência de jogo envolvente aos jogadores. A história do jogo se passa no vasto continente de Pywell, povoado por diversas regiões e povos que lutam para sobreviver em uma paisagem em constantes mudanças. À medida que os jogadores exploram o mundo do jogo, eles encontrarão várias facções, cada uma com suas próprias agendas, objetivos e motivações. Para navegar neste ambiente perigoso e traiçoeiro, os jogadores precisarão montar uma equipe de aventureiros. O jogo promete fornecer uma variedade de personagens únicos e personalizações, cada um com suas próprias forças, habilidades e estilo de jogo.
E aí, curtiu o conteúdo, galera? Então não esquece, deixa o like. Seu like ajuda demais no crescimento do canal. Pode ter certeza que seu like faz a diferença. Valeu pela força. Também, se você curte esse tipo de conteúdo, inscreva-se no canal. Sua inscrição é de extrema importância para o crescimento do canal, galera. Sério, ajuda demais. Então, galera, se você gosta desse tipo de conteúdo, considere se inscrever para ficar sempre informado no que rola no mundo dos games. Galera, de coração, hein? Obrigado pela sua inscrição. Caso você se interessou por algum desses jogos, confere a descrição. Lá tem o link dos jogos que disponibilizar acesso e pré-registro. Fé em Deus, porque ela move montanhas. Se seu dia foi ruim, agradeça, porque dias melhores virão. Obrigado, pessoal, para quem chegou até aqui. Estarei deixando um vídeo relacionado ao Blue Protocol, que foi adiado por um bug, e também Street Fighter. Está chegando um game RPG da franquia. E aí, gostaram de algum jogo? Essa lista tá braba, hein? Crimson Desert? Tomara que seja lançado esse ano mesmo, hein? Depois de vários adiamentos, acredito que agora vai chegar. Bom, galera, tudo de bom sempre. Fica com Deus. Falou. Falou. 뭐 예를 들자면 플레이어가 몬스터를 공격을 하면은 몬스터는 일정 확률로 또는 특수한 스킬에 의해서 자신이 갖고 있던 무기를 떨구게 됩니다. 그 무기를 떨구게 되면은 플레이어와 거리가 가까우면 갑자기 주먹질을 한다거나 혹은 뒤로 도망가서 내가 떨궜던 무기를 다시 주워서 다시 전투 자세를 취하거나 혹은 이 친구가 검을 들고 있었는데 떨어진 무기가 도끼라면 그 도끼를 줍고 도끼로 공격을 하게 됩니다. 붉은 사막 많이 가지고 있는 판타지적인 설정들, 예를 들면 신화, 종국 간 관계, 그런 갈등 이런 부분들을 저희가 새로 재해석해가지고 만들기 굉장히 많이 노력을 했고요. 마을 사람들의 생활부터 시작해가지고 플레이어들이 일어나는 뭐 이벤트들, 퀘스트들 하나하나 다 허투루 만드는 것들이 없습니다. 최대한 아프게, 이쁘게 때리고 이쁘게 맞아줄 수 있도록 이렇게 제작하고 있으니 기대 많이 해주셔도 좋을 것 같습니다. Tal 마무리 지을 수 있도록 다들 최선을 다할 거예요. 응원해 주시고 기다려 주십시오. 감사합니다.